Olá, nesta aula nós vamos aprender um pouco sobre o que é, qual o conceito e quais os objetivos da epidemiologia. Para entendermos melhor o que a disciplina vai tratar, vamos começar entendendo o que significa o nome da disciplina. Se a gente separar a palavra epidemiologia em epidemia e logia, a gente pode entender que logia significa ciência ou estudo de algo ou alguma coisa. Da mesma forma que biologia era o estudo das coisas vivas, ou da vida. E a gente pode entender também que epidêmio significa estudo de epidemias ou da distribuição das doenças nas populações. Assumindo essas definições, nós podemos entender então que a epidemiologia é a ciência que estuda as epidemias ou a distribuição das doenças em diferentes populações. Esse conceito, entretanto, ficou sucateado ao longo dos anos, com novas descobertas da ciência e a evolução de muitos estudos sobre a causa e o desenvolvimento das doenças. Uma grande referência para esse novo momento da epidemiologia foi o médico e sanitarista inglês John Snow. Se você pensou no John Snow de Game of Thrones, você não está totalmente errado, pois ambos têm a mesma inspiração. Entretanto, o nosso médico John Snow, tinha um objetivo muito sério para a sua época, resolver o problema da cólera que estava dizimando a população inglesa. O maior desafio desse médico era que não existia nenhum método para identificar quais eram os micro-organismos causadores da doença, ou sequer tinha ideia de que existiam micro-organismos naquela época. O que John Snow fez de inovador, então, foi pegar o mapa da cidade e ir marcando os pontos onde tinham mortes por cólera. Aos poucos, o médico percebeu que existia uma maior concentração de mortos em uma determinada região da cidade e resolveu investigar o que estava acontecendo com aquelas pessoas. Ele descobriu que as pessoas que estavam morrendo consumiam principalmente de uma determinada fonte na cidade, e então resolveu fechar aquela fonte. Ao fechar aquela fonte, o número de mortes por cólera diminuiu muito e ele foi investigar o que acontecia com a fonte. Aos poucos, descobriu que aquela fonte captava a água de um rio que já tinha passado por toda a cidade, pegando todos os dejetos que as pessoas jogavam naquele rio ao longo da cidade. Dessa forma, sem conhecimento biológico nenhum, John Snow conseguiu mostrar a causa daquelas mortes na cidade de Londres. John Snow iniciou então um novo momento da epidemiologia. A partir de então, a epidemiologia não se destinava unicamente a entender a distribuição das doenças. Mas também a entender o que causava aquelas doenças e quais as medidas poderiam erradicar ou, pelo menos, prevenir o surgimento e desenvolvimento de doenças em uma determinada população. Décadas depois, o desenvolvimento do conhecimento sobre a determinação social do processo saúde-doença veio incrementar ainda mais o que John Snow já tinha conseguido provar no início do século. A determinação social do processo saúde-doença. Implicou que é necessário entender como a sociedade se organiza, quais são as políticas que valorizam ou que promovem o adoecimento da população através da aproximação a fatores que podem gerar o adoecimento. Com a determinação social da saúde, a epidemiologia ampliou ainda mais o seu escopo. Para compreender uma doença, era necessário não só entender quais eram os fatores biológicos associados ou quais os fatores. Regionais e estruturais, como John Snow tinha comprovado, mas era necessário entender como a organização da sociedade pode interferir no desenvolvimento, na prevenção ou na erradicação de uma determinada doença. A partir de então, um novo conceito para a epidemiologia foi proposto, onde a epidemiologia se tornou a ciência responsável pelo estudo das causas das doenças, dos fatores sociais que determinam essas doenças. E dos fatores condicionantes e modulantes do processo saúde- doença. Todo esse conhecimento é necessário para a proposição de medidas de prevenção e controle em âmbito coletivo, além de fornecer dados para o planejamento e para avaliação em saúde. Quando observamos com cuidado este novo conceito, nós podemos extrair dele quais são os objetivos da epidemiologia. A epidemiologia então busca descrever a distribuição e a magnitude dos problemas de saúde, como fez John Snow. Outro objetivo é identificar os fatores etiológicos e sociais que estão relacionados àquela doença. E por fim, subsidiar o planejamento e a avaliação de medidas de prevenção em saúde. Com essa introdução, nós podemos entender então o que a nossa disciplina vai estudar, como o conceito de epidemiologia evoluiu ao longo dos últimos anos, e também quais são os objetivos decorrentes desse conceito ampliado de epidemiologia. Um dos aspectos importantes que a gente tem que recordar, que é o que traz a atualidade deste conceito, é a importância de fatores sociais sobre a determinação e o desenvolvimento do processo saúde-doença. Sem o conhecimento social de uma determinada doença, eu não posso propor medidas de prevenção e de controle adequadas e efetivas. Bons estudos e até a próxima aula.